Olá, meus queridos, Jefferson Padilha com vocês aqui da loja WP Connect. No vídeo de hoje eu trago um produto bem bacana que vai te proporcionar muito conforto e muito bem-estar no seu dia a dia de trabalho. Hoje eu quero estar mostrando para você o apoio de pé ergonômico de 3 níveis. Esse produto é um produto que segue todas as normas técnicas da ABNT. Ele é fabricado em aço carbono com pintura epóxi. Porém, mesmo ele sendo fabricado em aço carbono com pintura epóxi, ele é um produto muito leve e muito versátil, que você pode muito bem transportar de um lado para o outro. Se você trabalha em casa, se você trabalha no escritório, esse produto pode te acompanhar, pois ele cabe em qualquer cantinho do carro. Essa parte é onde você apoia os pés, ela é fabricada em plástico PP. Porém, você nota que tem essas ranhuras que faz com que seu pé não deslize nem para frente nem para trás. Então, traz mais ergonomia e mais segurança no seu dia de trabalho. É muito importante você ter um apoio de pé ergonômico, porque ele facilita a circulação sanguínea no seu corpo. Então, no final do dia, você vai ter menos dores ou não vai ter dor nenhuma, né? Porque seu corpo vai estar bem confortável, você vai estar com a postura correta e vai ter bastante ergonomia no seu corpo. Isso vai ocasionar menos dores, mais conforto para você estar trabalhando. Para você estar regulando a altura desejável, basta você estar girando esse triângulo. Olha que fácil que é. Gira o triângulo, encontra a altura desejável. E pronto, você pode estar fazendo a regulagem entre o apoio de pé e a sua cadeira e você vai ter o máximo de conforto. Um detalhe bem interessante é que nessa parte onde ele fica apoiado no chão, possui essas borrachas aqui que faz com que o produto fique muito firme. Então ele não vai deslizar nem para frente nem para trás. Então você vai ter um produto fixo, parado, independente do piso. Gente, se você gostou desse produto, compartilha com seus amigos. Não deixe de seguir o nosso perfil nas redes sociais. Assim você fica por dentro de todas as novidades. Eu vou estar deixando o link para compra logo acima ou logo abaixo desse vídeo. E você pode estar adquirindo esse e outros produtos ergonômicos em nosso site. Um grande abraço do seu amigo Jefferson Padilha e nos vemos no nosso próximo vídeo.